Meu nome é Osvaldo, tenho 50 anos, e essa história que eu vou contar aconteceu comigo há 22 anos. Você acreditaria se eu dissesse que tenho a história de pescador mais apavorante que você jamais ouviu? Acho que não, né? Histórias de pescador são, na maioria das vezes, mentira. Mas essa não. Ela é verdadeira. Eu vi acontecer. Eu sempre gostei de pescar. Todo final de semana eu pegava minhas coisas, colocava dentro do carro e saía para a beira de alguma represa. Sem querer me gabar ou inventar nada, eu era um bom pescador. Sempre pegava os maiores peixes. Um dia ouvi falar sobre uma represa que tinha os maiores e mais bonitos peixes da região. Logo eu me interessei e perguntei para um amigo fazendeiro sobre essa tal represa. Ele me contou que ela possuía os melhores peixes, porque ninguém nunca ia lá pescar. Eu questionei sobre o porquê disso. Então ele me falou que a represa era assombrada por um pescador. Na hora eu comecei a rir. Não estava acreditando que aquele homem teve a coragem de me dizer tal mentira só para eu não ir lá pegar os peixes. Mas ele ficou sério. Disse já ter visto coisas lá. Eu perguntei o que ele tinha visto, mas desistiu de me contar. Disse que eu não acreditaria mesmo. Ele estava certo, não ia acreditar naquela besteira. Logo falei que ia sim pescar naquela represa, e ainda traria os peixes para ele ver. Assim que dei as costas, ouvi ele dizer: "Pode ser mentira, Osvaldo, mas para pensar. Por que então tem tantos peixes naquela represa? Por que ninguém vive pescando naquele lugar? Pense nisso." Eu continuei andando e não dei bola para o que ele estava dizendo. Me arrependo até hoje de não o ter ouvido. Por volta das 10 horas da noite, eu cheguei na tal represa. Não estava nem um pouco com medo. Se essa era a intenção daquele fazendeiro, ele não conseguiu. Sentei, amarrei 3 varas, joguei um pouco de ração na água e esperei. Passado alguns minutos, notei que do outro lado da represa havia um vulto sentado praticamente na minha direção. Com minha lanterna, iluminei o outro lado e vi um homem sentado. Também estava pescando. Ele me encarou, mas eu desliguei a lanterna, pois estava o atrapalhando. Naquela hora, percebi que realmente era tudo uma grande mentira, pois havia outro pescador que provavelmente não se importava com os boatos sobre aquele lugar. De repente, alguém sussurrou atrás de mim, dizendo: "Vai embora." Nessa hora, meu pescoço ficou todo arrepiado. Assustado, peguei a lanterna e apontei para trás, mas não havia nada. Então eu apontei para o outro lado da represa, e o pescador havia sumido. Depois disso, tudo se acalmou e eu continuei pescando. De repente, um graveto acertou a ponta de uma das minhas varas e a quebrou. Alguns segundos depois, outro graveto acertou minha outra vara e a quebrou também. Vendo que alguém estava fazendo aquilo de propósito, peguei um dos gravetos e joguei na mesma direção de onde veio. Para minha surpresa, ele foi arremessado na mesma hora e atingiu minha cabeça. Nessa hora eu comecei a gritar para aquela pessoa parar de fazer brincadeiras. Provavelmente era alguém tentando me colocar medo. Então eu vi algo mexer na beira da represa, bem em frente onde eu estava sentado. Me aproximei bem lentamente e vi que havia um homem na água.
somente com metade da cabeça para fora. Seus olhos estavam brancos, e sua pele estava em decomposição, como se estivesse por muitos dias na água. Então ele disse: "Saia da minha represa." Nessa hora, um arrepio percorreu meu corpo, e eu saí correndo sem olhar para trás. Entrei no carro e fui embora. Eu tenho a imagem daquele homem na água até hoje em minha memória. Espantado com tudo o que havia visto, fui procurar o fazendeiro para me dar explicações sobre aquilo. Pelo meu jeito, ele já havia percebido que eu tinha visto algo diferente naquela represa. Eu então disse que ele poderia me contar tudo sobre aquele pescador. José era um homem muito rico que tinha construído uma enorme fazenda. Por gostar de pescar, construiu uma represa e a encheu com as melhores espécies de peixes. Era algo invejável até mesmo por seus amigos, que convidava para pescar junto com ele. Questionado sobre vender o local, ele disse que jamais faria aquilo por dinheiro nenhum. Um de seus amigos, três vezes mais rico, ofereceu uma quantia enorme pela fazenda, mas obteve um não como resposta. Com raiva por não ter conseguido o que queria, durante uma pescaria na fazenda, ele empurrou José na água e, com seu pé, não o deixou sair de lá com vida. Depois da tragédia, sua mulher acabou vendendo a fazenda para esse amigo, que disse ter visto José cair na água, mas não pôde fazer nada. A quantia era milionária, porém, José ainda continua lá, cuidando do que lhe foi tirado. Dizem que nunca ninguém conseguiu pescar naquele lugar, pois o fantasma do pescador sempre aparece para impedir.